Good evening, ladies and gentlemen, please welcome Mr. C4 Pedro and his friend Anselmo Ralph. So please feel free to dance, because tonight is Kizomba night. Just another track. Yeah, ooh. You know how we do, right? Yeah, yeah, somehow. C4 Pedro, baby. Seria contigo que eu faria a minha vida, mas contigo não nada. Não me leva mal, mas não nada. Você me faz dormir mal. Minha mãe perguntou: essa mulher é qual? Você me faz comer mal. Filha da caixa, você vai me matar. Perigosa. Se não fugir, ela vai me matar. Perigosa. Acho melhor eu sair a voar. Perigosa. Eu já estou farto de mentiras. Perigosa. Será melhor pra mim, baby. Perigosa. Eu pensei que seria contigo que eu faria a minha vida, mas contigo não nada. Não me leva mal, mas não nada. Você me faz falar mal, respira mal, mas essa mulher é qual? Você me faz sonhar mal, filha da caixa, você vai me matar. Perigosa. Se não fugir, vai me matar. Vamos lá.